Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, não se esqueça, compartilha esse vídeo com seus amigos, mano, que isso vai estar fortalecendo, mano. Tudo depende de vocês aí, tá compartilhando, tá ajudando o canal aí a crescer. A gente tá com um sonho aí, mano, de se tornar a maior marca também. O nosso site tá aqui na descrição, mano, vai lá no site, clica na descrição, tá o link da Skate dos Sonhos também, usa o cupom WBLACK2021 e garanta seu desconto lá. E também nosso link tá aqui na descrição do nosso site. Lembrando, rapaziada, o nosso sonho só vai se tornar realidade, depende de você que tá assistindo nós aí do outro lado da tela. Dá o like, manda pros amigos, comenta muito aqui embaixo, mano, o que que tu achou desse vídeo, os 10 benefícios do skate pra saúde. E também até o skate faz bem até pra tua mente, mano, pra tua mentalidade, mudar um pouco de mentalidade, evoluir como pessoa. Esse foi o vídeo, até o próximo vídeo, Marotation!